A Secauto renova a cada dia o seu compromisso de lojas de peças para automóveis. A Secauto tem 13 centros logísticos em toda a Península e Canárias. Todos os dias, a partir das suas plataformas, a Secauto atende a mais de 500 lojas parceiras. Com o objetivo de proporcionar a melhor resposta aos profissionais de oficinas, a Secauto cresce internacionalmente, levando os seus produtos para países de todo o mundo, como Cuba, onde dispõe de um centro de logística de grande potencial futuro. A Secauto pertence à Temot International, um grupo que reúne 47 distribuidores de 50 países e que promove sinergias e transferência de conhecimentos entre os seus membros. A otimização de processos de fornecimento pode fornecer um melhor serviço a todos os clientes. Falar da Secauto é falar de uma organização com 220 funcionários, instalações de mais de 100 mil metros quadrados e da mais competitiva gama de peças, acessórios e equipamentos de oficina. O novo site da Secauto oferece ao profissional informação útil. Produtos com vista de 360 graus. A Secauto aposta nas principais marcas de peças e a sua própria marca. Uma excelente relação qualidade-preço. Localizador de lojas e oficinas de reparação com geolocalização para dar visibilidade a toda a rede e facilitar a experiência aos internautas. Uma nova área cliente com novas ferramentas e serviços necessários para o associado. E também notícias do setor e a versão digital do Atualidade Secauto, uma revista trimestral para profissionais, onde se abordam as principais tendências do pós-venda em face das novas demandas do cliente final. As lojas oferecem visualização do stock em tempo real em todos os armazéns. O departamento de aprovisionamento analisa o comportamento das referências em cada armazém e prevê a sua demanda. O objetivo? Aumentar a disponibilidade de peças que clientes irão precisar. Para manter o controle de stock em tempo real, as entradas e saídas de produtos do armazém ficam convenientemente registadas mediante leitura de código de barras por dispositivo sem fio. Desde o primeiro dia, a Secauto permanece fiel à sua missão: transportar cada peça com o menor custo e em menos tempo para transferir essa eficiência aos seus associados. A bandeira da rede de oficinas Secauto está atualmente presente em mais de 600 oficinas. A oficina dispõe de serviços como imagem corporativa comum, tanto interior como exterior, adaptável às circunstâncias de cada centro reparador. Cursos de formação práticos, a fim de enfrentar com êxito os desafios colocados pelas novas tecnologias presentes nos veículos. Suporte por telefone composto por especialistas técnicos. Vestuário corporativo inverno-verão. Campanhas promocionais para automobilistas. Imprensa corporativa. Programas informáticos para melhorar a gestão e a competência da oficina. Secauto. Lojas, oficinas e muito mais.